minha turminha do quarto ano, como é que vocês estão? Vamos continuar com as nossas atividades, aula de matemática, agora no clima junino, né, o mês de São João. O livro que a gente vai utilizar essa semana vai ser o livro mais grosso, é o livro verde, subtração, as páginas 42, 43, 44 e 45. Aqui na primeira página, na página 42, diz o seguinte: existem atitudes que o consumidor pode ter para não ser lesado ao fazer compras. Então, o consumidor somos nós quando vamos comprar algum produto. E ser lesado é a gente não perder, né? Se sair no prejuízo. Uma delas é checar na balança se a medida da massa indicada na embalagem do produto está correta, né? Quando a gente vai comprar algum produto e ver se realmente está como está indicado lá no objeto, né? Realmente, se o peso. Pensando nisso, Pedro resolveu checar se o pacote de carne que estava comprando tinha realmente 2 kg 184 gramas. Ao fazer a pesagem, ele verificou que na verdade o pacote de carne tinha apenas 1 kg 965 gramas. Então veja aí que ele, como consumidor, ele foi lesado, porque ele está perdendo, pagando pelo um valor e na verdade é outro menor. Segundo essa informação, na primeira pergunta diz o seguinte: como você faria para determinar quantos gramas de carne faltavam no pacote que Pedro estava comprando? Então, quanto é que ele precisa para realmente completar o valor que está indicando? Para que você descubra, você precisa subtrair. Quando a gente quer saber a diferença, precisamos fazer a conta de subtração, certo? Então, você vai diminuir o valor do maior pelo valor do menor, certo? 2.184 menos 1.965. Agora, o segundo quesito. Com seus colegas e o professor, converse sobre quais cuidados o consumidor deve ter para não ser lesado ao fazer compras. Então, aí no momento, vocês tenham os familiares para que você consiga dialogar e entender um pouquinho como nós devemos nos prevenir para que a gente não chegue a comprar um produto e esse produto não seja o que realmente nós estamos pagando por ele. Então, as dicas é observar, como o Pedro fez, pesar novamente o produto para ver se realmente o peso é o que consta na embalagem, né? Observar a validade também, porque aí a gente fica lesado no momento que a gente compra um produto vencido, é isso? Aqui na página 43 é para você observar o passo a passo da subtração de 2.184 menos 1.965. Então tá formando, mostrando como é que você vai utilizar a subtração. Então, no minuendo, no subtraindo e na diferença, certo? No primeiro quesito, você precisa mostrar como é que você encontra o resultado, né? O primeiro quesito da página 42. Que aí é a subtração, através da subtração que a gente encontra a diferença. No segundo, você vai indicar como são as formas que o consumidor se prejudica ao fazer suas compras. E essa página 43 é para que você observe passo a passo da subtração, certo? Então, a gente começa pela unidade. O 4 menos 5 não pode, então ele pede emprestado a dezena. Dezena era 8, emprestou 1, ficou 7. Então, vai ser 7 menos 6. Aí, a centena 1 menos 9 também não pode. Então, a gente pede emprestado a unidade de milhar, que é a próxima. A unidade de milhar tinha 2, emprestou, fica 1. Então, 1 vem para a centena, 11 menos 9. E 1 na unidade de milhar, menos 1, certo? Então, o resultado, né, vocês observando, tem aqui embaixo, 219 é o total de gramas que falta na carne do pacote que Pedro está comprando, certo? Então, aqui é só para mostrar o passo a passo da subtração. Então, na página 44, primeiro efetua os cálculos. Então, tem aí o espaço para você montar a continha e subtrair. Coloca o maior em cima, o menor embaixo, certo? Porque vai ter alteração se você inverter. Precisa ser o maior em cima, certo?
E no segundo quesito, você vai calcular mentalmente. Silvio vai dar umas dicas de como fazer esse cálculo mentalmente. Então, 1.570 menos 190. Então, repete, 1.570 menos 200 mais 10. Então, subtrai 1.570 menos 20, que vai dar 1.370 mais 10. Aí, só somar 1.370 mais 10, que dá 1.380. Certo? Que do outro lado também tem a mesma dica, só que com números diferentes. Então, você vai efetuar mentalmente esses cálculos da letra A, B, C e D. Lembrando, se você não conseguir fazer ele mentalmente, seguindo o passo que Silvio fez, você pode armar a continha e efetuar, certo? O importante é que você calcule. E o terceiro quesito, usando uma calculadora, que nesse momento você vai poder usar a calculadora para efetuar os cálculos e escrever os próximos números da sequência até obter um número entre 0 e 100. Então, veja só. Tem os números nas fichas, aqui nos quadrinhos, e esses que estão em cima é o que você deve fazer. Ou é adicionar ou é subtrair. O primeiro, 910, aí em cima, pede para que você some mais 121, que a resposta já está aqui, ó, 1.031, que é o próximo quadrinho. O segundo quadro, você agora vai subtrair por cento, ou melhor, por 347. Então, 1.031 menos 347 vai ser 684. Depois, você vai somar, né? Em cima tem um sinalzinho de mais. Então, você vai somar 684 mais 121. Na verdade, já tem aqui a resposta. Então, você vai seguir a regrazinha de adicionar e subtrair. Na próxima, vai ser o resultado deu 805. Então, 805 você vai subtrair por 347. Vocês estão observando que é um sinalzinho de mais, um sinalzinho de menos. Adiciona 121 e subtrai 347. Adiciona 121, subtrai 147. E assim você vai fazendo até você obter um número que fique entre 0 e 100. Então você vai diminuindo. Você precisa só encontrar mais quatro resultados, certo? Não precisa continuar. Você vai 458, que é o último número. Você vai adicionar mais 121, porque não foi menos o anterior a ele, o que está em cima dele foi menos 347. Então, o próximo vai ser mais 121, certo? E depois vai subtraindo, depois vai adicionando, depois subtraindo, até você chegar ao número que fique entre 0 e 100, tá bom? Esse número, eu vou dar dica para que você não tente fazer vários e se atrapalhe aí. O último número vai ser o 6, certo? Então você vai chegar ao resultado 6. Agora, na página 45, o quarto quesito. Veja ao lado uma maneira de obter o resultado. Aproximado de 2.480 menos 1.210, arredondando cada número para a centena mais próxima. Então, você vai primeiro localizar qual é o número que representa a centena e você vai arredondar. Lembra que a gente já estudou sobre arredondamento? Então, aqui, a centena, o número que representa a centena é 4. Então, a próxima centena, 5. Então, depois de 400, vai ser 500. Certo? É o que já está aqui mostrando ao lado a resposta. Então, vai ser 2.500 menos. Aí, aqui tem 1.210. Aqui é arredondou para 1.200. Então, agora não vai ser mais 2.480 menos 1.210. E sim, 2.500 menos 1.200. Certo? Vai ser arredondado que vocês irão responder. Na letra A,
a 9.780. Então, o 7 representa a centena. Então, o próximo número é o 8. Então, vai ser 800. Então, 9.800 menos 530. Aí, aqui, 3 representa a centena. É isso? Qual é a centena mais próxima? Vai ser 300. Não vai ser 400. Por quê? Porque 310 está mais próximo de 300 do que de 400. Então, a continha vai ser 9.800 menos 5.300, certo? E na letra B, 4.290. Então, 2 representa a centena. Qual é a centena mais próxima? Depois de 2, vem o 3. Então, vai ser 300. 4.300 menos 3.240. A centena é o 2. 240 está mais próximo de 300 ou de 200? 240 mais próximo de 200. Então, vai ser menos 3.200, certo? E assim você vai calcular através do arredondamento. Quinto quesito, veja como podemos calcular 3.906 menos 2.528 usando o algoritmo. Complete o quadro de ordens à medida que os cálculos vão sendo reutilizados. Então, aqui você vai fazer a subtração e vai descobrir o resultado individual de cada um, das unidades, da dezena, da centena e da unidade de milhar, certo? No segundo, do mesmo jeito, é o mesmo valor, só que aqui é o passo a passo para que você encontre o resultado total. No primeiro passo, ele mostra que é a unidade 6 e 8. E se trocarmos 1 da centena por 10 da dezena, ficamos com 8 centenas e 10 dezenas. Então, aqui é quando aquela regrazinha de pedir emprestado, né? Por exemplo, na dezena, 0 não pode diminuir 2. Então, a gente pede emprestado a centena. Aí, 9 emprestou, ficou 8. E 1 vem para a dezena, então fica 10 menos 2, certo? Então, é o passo a passo para que você encontre o resultado. E o sexto quesito e último é efetuar o cálculo, certo? Você vai armar a continha e responder na letra A e letra B. Bom, pessoal, as atividades são essas. Repito com vocês a questão de sentir dúvida, pode entrar em contato para que a gente esclareça. No momento que você terminar, realizar as atividades, você envia para que seja feita as correções. Tá bom? Então, beijão e até a próxima aula.